I man of the Hljóðin. Eu me lembro do som de madeira, a chama e a sede, o uivo do vento, o alto esquetlo e a antletem. O uivo do vento, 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 em direção ao reino da deusa do mar. Dauðinn var kominn til að sækja mig. Baráttu vilji sálar mínar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína. Myrkri kom. En þegar ég vaknaði var ég ekki höll þangs og beina heldur í kyrrð og þögn. Uma viking. É, o bom é que o idioma que eles falam realmente é escandinavo, né? Ah, deixa eu ver aqui, X bate. Eita. Desculpa aí pela rachadura aqui no chão, hein, gente. Depois eu conserto. Vou fazer outro aqui. Um dash. Mostra esse arbusto quem é que manda. Tem legenda, pô, mas eu tô lendo, velho. Vocês querem que eu não leia? Eu não leio então. Rapaz, onde eu tô, bicho? Tenho quase certeza que a larva ali é Yggdrasil. Yggdrasil. Aí, ó. Yggdrasil, conecta os novos mundos. Linda. É, eu adoraria que tivesse uma Yggdrasil pra admirar. Tem só algumas árvores que o pessoal acha que é Yggdrasil, mas não sei se faz jus às lendas. O túmulo do morro, Jotunheim. Dá licença? Cada nível marrom deverá ser descoberto. Quando você está livre, vai continuar explorando as terras. Com licença. Ainda não apareceu. Ah, Yggdrasil é realmente Overlord. Eu ia falar, não apareceu Yggdrasil ainda, mas é o RPG que ele jogava. Será que dá pra destruir essa bolinha aí? Não. Esse aqui acho que é um checkpoint, né? Ah, eu também gosto de game assim, Alex. Bom pra dar uma variada de vez em quando, pegar uns gamezinhos simples assim, só pra curtir uma aventura, uma boa história, é bom demais, velho. E às vezes não é tão longo também, que é muito bom, então você pode jogar vários assim. Eu acho muito gostosinho de jogar em live, porque eu posso ficar conversando tranquilo. Opa, tudo bom? Eu adorei o esquema do jogo de animação, velho. Mimir, renova o seu espírito. Ih, rapaz, para de me olhar aí, mano. Sai fora, né? Tô dando fora de mim. Pô, saga de Mimir, onde sacrifiquei meu olho. É o Odin. O Odin tá narrando meu jogo, mano. Caraca, Odin, velho. Me dê sabedoria. Agora vocês não estão me vendo. Isso.
Não tô gostando disso de onde está indo, hein, velho. Tentáculos. Nossa, velho. Para de nascer, tem que achar o caminho. Acho que é aqui. Fica esconde da sua casa, Zé. Você que me cura, onde isso faz? Briga! Você precisa quebrar. Me hlotnast heilun goðanna. Cura dos deuses foi conseguida. Hitsi þér Frigg. Aí, Frigga. Ásgars. Geðja fæðinga og visku. Grande Frigga. Maçã dourada. Maçã de Doom. E Tum prolonga sua vida. E Tum é Doom. Á ferðum þínum mun iðum verndari gullnu eplana og eilífrar æsku aðstoa þig. Os deuses de Asgard são imortais parecem jovem, alguns, né? Porque eles comem essa maçã de Doom. Isso mantém a juventude deles e a imortalidade. Gosto assim, véio. Quando o jogo põe a história, véio. O que eu lembrar de cabeça eu vou falando pra vocês, mas não vou lembrar tudo. Ué, não é aqui? Ué. Mas eu comi, eu ganhei vida, você não viu ele falando aí? Não é pra cá? Não é pra cá. Complicou não bater não. Máttur dísana ætti að rjúfa innsigli grafhugsins. Poder dos dísir. Ferrou, hein, cara. Aparentemente não é nem pra cá. Ih, eu morri, hein? Ih, eu morri. Eu voltei pra onde eu comecei. Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug. Ah, peguei todos os espíritos. Ih, rapaz. Sai fora daí, rapaz. Tamanho, velho. Fica grande, pô. Gostei da musiquinha, velho. Bem simples. Caraca, mano.
que tomar cuidado, porque quanto maior ele ficar, maior alcança o ataque dele. Mano, ele tá muito bicho, mano. Dá pra dar dash por dentro dele? Dá. Só um calcanhar, mano. Se ficar longe é pior, tem que ficar embaixo dele. Pronto aí, ó. Mata aí, velho. Eu não faço ideia de quem é esse cara aqui, velho. Who have defended the room Yardar? Com a natureza. Atual from a canasvaide. Explorando, volte para Ginnungagap. Ah, vambora. Ah, esse símbolo assim é dos Suebians do Atila. O vácuo. Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðsvegar ríkin. Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum. E farei isso, pai de todos. Fica tranquilo. Um zumbi norte, não lembro o nome, mas os guerreiros que não são escolhidos pelas valquírias viram isso. É, eu lembro desse negócio, mas eu não lembro o nome deles. Regra de qualquer Souls-like, quanto maior mais ameaçador o bicho, mais perto dele tem que ficar. Exatamente, ficar longe é morte. Não é White, sei lá. Aparição, no caso. Me cura aí, Mimir, na moral. Freusime, esse aí é do Age of Mythology, hein? Freusime. Obrigado, Mimir, é nóis, mano. Tá escuro pra caramba aqui, hein? Mimir está te julgando. O que você faz? Opa, tudo bom? Florzinha bonitinha. Minha experiência de RPG de mesa diz que você é um monstro. Só um palpite. Quer apostar quanto? Que é aquele bicho do God of War, mano. Tá à esquerda. Meio. Onde está a sombra, onde ela vai bater. Dá pra bater aqui agora. Essa flor aí, aparentemente. Ih! Mano, pior que as animações parecem que são desenhadas à mão, velho. Não é feito no computador, não. Como, velho? Cara, pegou de novo, mano. Não, não é possível. Tem um botão, mano. Que isso? E aí, eu fui, porque ela soltou o veneno bem na hora que eu consegui atordoar ela. Tenho dois poderes de cura, aparentemente.
boss fight já tá meio complicadinho, eu vou falar pra vocês, velho. Parece simples e tal, mas é meio dificinho. Eu fiquei preso. Pegou minha cura, hein? Tô preso aqui, velho. Mil plantas aqui. Não, demora muito pra soltar esse golpe do Y, velho. Pra cortar a raiz. É dificinho, cara. É melhor dar o golpe do Y quando ela abre a raiz assim. Não adianta se esquivar no último momento, não dá muito certo. Malditas raízes. Passar vergonha é minha especialidade, gente. Fica tonta, fica tonta, fica tonta. Aí, abre. Agora vai soltar a raiz. Não sei se ela que solta o braço ou se regenera com o tempo. Regenera com o tempo. Ainda tem uma cura, vamos lá. Parar.
Ah, rapaz. Meu Deus, sou horrível, velho. Eu vou dormir hoje. Second try. Let's freaking do this. Sinistro. Mas parece muito aquele chefe final do God of War 2. Ai, impressionei os deuses, velho. Notice me, Odin Senpai.